E aí, pessoal, tudo beleza? Hoje eu vou fazer aqui 50 flexões. Talvez eu consiga fazer um pouco mais, se eu não conseguir, também acho que não tem problema, né? Mas eu vou tentar fazer o que eu conseguir fazer, né? Bom, vamos lá então. Vou começar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte, vinte e um, vinte e dois, vinte e três. De 4, 5, 26, 7, 18, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 51, 52, 53, 54. Nossa, eu não consigo me levantar. Ah. Sem força no braço, droga. Ai, tô quebrado. Então é isso. Eu terminei aqui mais uma vez. Ah. 54 flexões. Sem querer, eu parei ali porque meu braço travou, mas eu continuei mesmo assim. Deu uma. Ainda um pouco mais pra frente. Pra. Ainda falei, vou mais adiante, né? Porque travou ali meu braço. Mas eu continuei. Valeu então, pessoal. Falou.